Bonsoir, bonsoir à tous, comment ça va? Moi, c'est Cecilia Souza, c'est samedi soir et ça, c'est notre huitième live sur un film du My French Film Festival, festival de cinéma français gratuit, disponible sur Internet. Est-ce que vous l'aimez? Est-ce que vous avez regardé des films? Ça, c'est notre huitième live sur un film. Aujourd'hui, nous allons parler du même film d'hier, d'accord? Mais aujourd'hui, nous allons nous concentrer un peu plus sur les dialogues. Et, calma lá, Cecília, puxa o freio. Freio de mão mesmo, pra mim tem que ser freio de mão. Eu tinha prometido ontem foi uma live praticamente toda em francês, né, gente? Então, hoje eu prometi pro pessoal fazer uma coisa um pouco mais lenta, um pouco mais acessível para iniciantes. A gente vai se concentrar em alguns diálogos, alguns que eu achei que são um pouco mais fáceis, um pouco mais acessíveis. E vem aqui com a gente, pessoal que tá chegando aí, já tem gente por aí, Maria, Adriano, d'autres personnes, tout le monde qui est là, dites coucou, salut. Deem um salut aí no chat para saber quem é que tá aqui comigo, saber com quem que eu tô falando, né? E qualquer coisa vão aí também perguntando ou comentando. Digo, vocês viram esse filme ou não, gente? Vocês tiveram tempo de ver? Depois da minha review de ontem, deu vontade de ver ou não deu? Se viu, o que que achou? Achou isso tudo mesmo que eu falei? Ou não é essas coisas todas, não? Então comentem aí, digam o que que vocês acharam. Adriano não está vendo o vídeo. Adriano não está vendo o vídeo. Os demais, mas vocês estão me ouvindo? Deixa eu perguntar aqui. Está me ouvindo? E os demais, me veem? Ou estou sorrindo à toa? Ou estou sorrindo à toa? Falei. Aqui está tudo ok. Nilo, isso marche. Adriano, talvez seja algo relacionado à tua conexão, não sei. Dá uma olhada aí, ou dá um F5, porque acaba funcionando, ok? Para os demais estão tudo funcionando, então eu imagino que o problema seja alguma coisa aí. Dá um F5 aí e você vai ver esse meu sorriso lindo. De quem acabou de comer chocolate, medo. Tá limpo, né? Yes. Por isso o atraso hoje. 5 minutinhos, que eu tinha que terminar o meu chocolate. Garantir que não ia ter um sorriso assim muito feioso. Adriano, ok, super, super. Très bien, todo mundo vendo, todo mundo ouvindo. Mais uma vez, o filme de hoje é. Eu acho que ontem eu pronunciei errado, gente. É Way, Way or Die. Eu achava que você pronunciaria Why, né? Why or Die, ficaria muito mais bonito. Mas não, é Way mesmo. Hoje eu revi o filme, senão eu revi o filme praticamente todinho em detalhes, né? Eu tive que ouvir várias vezes os mesmos diálogos, porque eu tava copiando. E aí, olha aqui a prova de que eu vi tudinho. Way or Die. Isso daí. Oi, estou aqui, olha os meus olhinhos. Isso daqui, olha, gente, uma novidade legal aqui. Isso daqui eu ainda não sabia. Você vê o filme, e depois, quando você volta no dia seguinte, mesmo depois tendo fechado o site, você tem marcado lá tudo que você já viu e que você não viu. Então eu pude me concentrar no que eu ainda não tinha visto. Isso daí foi bem legal. Isso daí agora, que tá aqui do lado para vocês, é realmente a real timeline do meu, sabe? Do meu navegador que eu vi. Então tá aí a prova de que eu vi tudo. Essa partezinha aí que tá em branca do lado era a parte que eu estava revendo. E aí não apareceu, que eu já tinha visto, mas eu vi tudo, acho que praticamente 100%. Tem uns trechinhos de nada assim, meio branco no início e no fim, mas eu vi bastante. Deu para reaprender, para rever uma boa parte aí dos diálogos. E aí, o que que eu fiz? Eu organizei aqui, eu consegui encontrar. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tem 10 diferentes câmeras, vocês podem contar aqui. Tem 10. E aí o que eu fiz? Eu meio que cataloguei algumas para poder ajudar vocês. Se vocês não tiverem 90 minutos da vida de vocês para perder, então vocês vão ficar sabendo agora qual é o melhor para quem quer praticar o francês, ok? Então, o primeiro lá que aparece é o drone. Então, ele só tem, eu acho, só aparece duas vezes, são somente belas imagens. Então, passa ele, gente. Francamente, não tem diálogo, não tem nada. Depois tem uma videocâmera de surveillance. De surveillance. Eu esqueci a palavra em português, mas de surveillance.
J'ai complètement perdu le mot, mais c'est pas grave. Eu acho que ele é compreensível, né? Essa palavra dá pra entender. Surveillance. Não entendi mesmo. Pra essas câmeras que tem aí nos lugares pra surveiller. Pra surveiller, justamente. Bom, então, essa também não tem diálogo. Então, sempre que der pra pular, ela pula. Então, as duas primeiras câmeras, os dois primeiros pontos de vista, não interessam muito a quem tá querendo estudar, a quem tá querendo ver o filme para estudar francês, ok? Então, para onde então vocês podem ir? Logo depois vem Ludo, vem a câmera de Ludo, que tem mais imagem de festa, il y a beaucoup d'images de fête, il n'y a pas beaucoup de dialogue, e as imagens são bem de perto, assim, em geral. Eu tentava evitar, eu não curti muito não acompanhar o filme pelas câmeras do Ludo, mas é o que tem, dá mais essa ideia desses vídeos que o povo faz, né? Então, mas tem poucos diálogos, então os três primeiros pula. Chega no quarto, aí é realmente a parte do diálogo que eu mais gosto, que é de Leila, que é essa moça aqui é Leila. Ela é mais séria. Então os diálogos acontecem entre ela e um outro rapaz, JB, JB, e são mais calmos. Eles estão sempre à l'écart de fête. Eles estão sempre um pouco mais longe, um pouco mais afastados da festa e conversando sobre eles, sobre a vida, o que eles gostam, por que que ela resolveu estudar economia, etc e tal. Então são diálogos bem interessantes. Por sinal, a gente vai estudar um deles, o primeiro diálogo entre os dois. Depois, vocês têm o vídeo do Romain, que é mais festa e bagarre e confusão. Leo, e aí o Leo tem bastante diálogo e bastante coisa que não tem em outros vídeos, porque o Leo, dá pra ver que o que ele mais gosta de pegar são filmes quando ninguém tá vendo, sabe? Ele é meio voyeur, ele é meio voyeur, ele gosta de dar aquela espiada na vida dos outros. Então é bem Big Brother aí. Oui, surveillance, merci, Nil, surveillance, vigilância, segurança. Viajei na maionese. Voilà. Pronto, então tem até agora Leila e Leo, ok? São duas videocâmeras que dá para vocês seguirem bem. Depois vem o de Margot também tem bastante diálogo, bastante papotagem, papoter, né? Tipo, aí conversa fora, sabe? É conversa rasa, um pouco vazia também, ele é beaucoup de papotagem, especialmente entre filles. Voilà, Margot, tá principalmente entre meninas lá, entre filles, isso é de papotagem sur les autres, elle catalogue les gens, voilà, elle dit celui-là c'est un rave, un autre c'est je sais pas quoi. Il parle des gens, donc des dialogues plutôt superficiels, mais c'est très intéressant aussi pour voir là justement ce papotage. A gente vai estudar também um diálogo tirado a partir dessa câmera aí. Depois vem o de Louis. Louis, ele tem bastante diálogos também, e principalmente de um carinha que eles chamam de Arrevax. Eu não lembro o nome dele, Arrevax é um apelido. Eu não consegui, não deu tempo. Eu tava preparando isso agora de noite, eu queria dar uma olhada nisso, mas fica aí missão para vocês, porque não sou só eu que vou trabalhar aqui. Missão para vocês descobrir porque ele chama o cara de Arrevax. Arrevax, ele não gosta desse apelido. Eu tenho que dar uma conferida porque exatamente o chamam assim. Eu sei que é um cara riquinho, com um pai super influente e que todo mundo voilà, fica lá tentando. Ele é bem influente também, justamente influência do pai. Então, esse Louis vai ter bastante diálogo, principalmente desse Arrevax. Ele fica seguindo o cara. E aí é justamente essa imagem que dá pra ver aqui do lado. O diálogo entre Arrevax e uma outra menina. Vai ter bastante diálogo entre esses dois. Esse é o terceiro diálogo que a gente vai estudar. Hoje, gente, a gente vai estudar três diálogos. Por enquanto, bastante português aqui, mas na verdade é principalmente para guiar vocês, para ajudar vocês a irem na câmera certa. Anotem aí, principalmente para quem tiver pouco tempo, ó. Quer dar uma estudada de diálogo? O legal desse filme é que você não precisa ver tudo do começo até o fim. Como eu disse já ontem, não é a trama dele que tem um de mais importante, de mais legal. Mas tem bastante diálogo legal para aprender aí. Às vezes rápido, só que aí no começo vai ser difícil. Aí depois você vê, vai com calma, dá uma estudada. Tem legenda, na verdade, que nem dá pra tirar, pelo que eu vi, pelo menos eu tentei, não consegui. Tem legenda em inglês, então às vezes ajuda. Pra mim, especialmente, teve uma expressão que me ajudou. Eu tive que dar uma olhada na legenda em inglês. Depois a gente vai dar uma olhada nisso.
Então, até agora, vou repetir, tá? São as câmaras de Leila, de Leo, de Margot, Louis. Tem também de Emma, é a seguinte, Emma é tipo a chefona de uma da facção lá, de um grupo lá dos estudantes, um grupo fechado, tipo uma sociedade de estudantes, Emma, e tem bastante diálogo também, especialmente difícil de entender, tá? Então eu não recomendo nem para intermediário, só realmente para avançados mesmo, porque eles falam muito rápido, e tenho a impressão que tá sempre um pouco mais longe, assim, da conversa. Depois tem um... Adoro. Eu só vi hoje. O do Comeback. Não sei exatamente como se pronuncia isso. Comeback. Comeback. São três vídeos somente. E tem diálogos de dois caras. Que são super nerds. Muito cômicos os diálogos. Às vezes não dá entender, não dá pra entender direito. Porque é totalmente nonsense. E eles... Tem uma hora que eles conversam sobre a namorada de um deles que tem 31 anos, que tá na Austrália e que ele não vê há 3 anos, que ele sai com ela, mas ela não sai com ele, não, sabe? Tipo, ficou meio estereotipado, tá, gente? Bem esquisitinho, mas é muito cômico. Eu só vi hoje porque eles não interferem nada na história. Eles estão bem completamente. Tem aí uma expressão aí agora: à côté de la plaque. Completamente à côté de la plaque. À côté de la plaque, c'est une personne à l'ouest. Assim, pronto, duas expressões, olha aí. À côté de la plaque é tipo do lado da placa. Então, imagina, tem uma placa com as coisas que estão lá, razoáveis. Imagina uma coisa que tá ao lado da placa, sabe? Não faz parte da placa. Então, eles estão sempre assim, à côté de la plaque. Eu assim, à l'ouest. À l'ouest, uma pessoa que tá meio perdidona e tal. Não é o caso deles, não, na verdade. Estou principalmente à côté de la plaque, pas trop à l'ouest. À l'ouest, c'est une personne un peu plutôt perdue. Alors, on y va. Donc, je vous recommande les vidéos de Leila, du point de vue de Leila, de Léo, de Margot, de Louis et de Comeback. Si ça vous intéresse, c'est plutôt drôle. C'est plutôt drôle. Alors, on y va! Vamos começar aqui, gente, o estudo dos diálogos. Opa! E eu venho pro outro lado. Alors, é um dos primeiros diálogos do filme, tá? Eles ainda estão no ônibus a caminho desse tal lugar onde vai ter o Whey. Não, Whey. Whey. Tipo, Whey Protein. Whey. Alors, Leila, c'est la jeune fille, elle demande à JB, on est où là? On est où là? On est où là? Alors, on est où? Esse on é a gente, ok? É o equivalente a nous, nous sommes où, né? On est é uma maneira mais simples, mais familiar de falar nous sommes. On est. On est où? Où? C'est dans quel lieu, d'accord? On est où? Onde é que a gente tá? O é onde? On est où là? E aí, esse lá, pode ser, dependendo do contexto, pode ser tipo agora? On est où là? Onde é que a gente tá agora? Ou então, onde é que a gente tá aqui? O lá, às vezes, também é aqui, às vezes, também é lá. Vai depender sempre muito do contexto, mas aí, nesse caso, eu diria que é bem temporal. Tipo, onde é que a gente tá agora? On est où là? On est où là? On est où là? Vous êtes où là? Moi, je suis chez moi. Et toi, Neil, tu es où là? Et toi, Adriano, tu es où là? Moi, je suis chez moi. D'accord? Et là, Leila demande, on est où là? On est où là? Et la réponse de JB, je sais pas trop. Ele prononcia assim mesmo, tá, gente? Tem escrito, je sais pas, je sais pas. Fica chepa, que é um não sei, de maneira bem formal fica chepa. No auge da formalidade ficaria je ne sais pas, ok? Mas eu já fiz um vídeo sobre isso, tô sempre repetindo. O ne é facultativo na hora de negar em francês, que seja no sotaque québécois, français, suisse, belge. Peu importe, le ne est toujours facultatif, d'accord? On le met si on veut. À l'écrit, oui, il est obligatoire.
Et à l'écrit formel, hein, quand j'envoie des emails à mes amis français ou allemandes qui parlent, j'ai une amie allemande avec qui on discute en français. Et donc, le nœud, on peut ne pas le mettre à l'écrit familier, d'accord, à l'écrit informel. Donc, je sais pas trop, je sais pas trop. Eu não sei muito, não estou bem certo. Sei pas trop, sei pas trop. Mas je crois qu'on vient de dépasser Dijon là. Je crois, c'est je pense, ça parle d'une croyance. Je crois, je suis pas sûre, je crois qu'on vient de, on vient de. Isso daí a gente chama de passé récent. É uma coisa que você acabou de fazer. Eu acho que a gente acabou de passer, tipo, passar de Dijon. Dijon, uma cidade na França, ok? Dijon, ela é conhecida, vocês devem conhecer, la moutarde de Dijon. La moutarde de Dijon. Alors, la moutarde de Dijon, c'est une moutarde qui vient de Dijon, tiens. Aí, esse vient de, é tipo, eu acabei de comer o chocolate. Je viens de manger un chocolat. Je viens de. Você usa o verbo venir, que é o verbo vir. Então, eu venho de comer um chocolate. Seria isso a tradução literal ao pé da letra. Mas o equivalente ao nosso, eu acabei de fazer alguma coisa. Isso se chama em francês le passé récent. Donc, je crois qu'on vient de dépasser Dijon là. Là, de novo là. Dijon? Mais n'importe quoi! Mais n'importe quoi! N'importe quoi é tipo. Que besteira! Que nada a ver! Nonsense! N'importe quoi! N'importe quoi! Então, quando alguém fala uma bobagem, você pode dizer isso. N'importe quoi! Ou então, quando alguém faz uma bobagem. N'importe quoi! Eu uso muito isso com meu filho, essa é a expressão preferida dele em francês. Porque será, né? Ele vive fazendo n'importe quoi. Então, às vezes, ele faz de propósito, sabe? Ele fala uma coisa errada, por exemplo, em inglês ou em português, alguma coisa assim. Ele fala alguma coisa errada de propósito. Tipo, ele fala que isso daqui é verde. Ele fala, que cor é essa, mamãe? É verde, né? Aí eu digo, Elias, você sabe que não é. Ele fala n'importe quoi. Ele adora quando eu falo isso. Então, n'importe quoi. E ele adora falar também isso. Então, n'importe quoi. Essa é uma expressão bem usada, bem interessante, bem legalzinha do francês. N'importe quoi. Ao pé da letra, ele não importa o quê. Mas, bom, vocês já sabem, né, que tradução ao pé da letra não cola. Não é o ideal, mas. N'importe quoi. N'importe quoi, Cecilia, qu'est-ce que tu fais là? Pourquoi tu nous fais des traductions littérales, s'il te plaît? N'importe quoi. Alors, on y va, plus de traductions littérales, d'accord? Et puis elle dit, Dijon, n'importe quoi. C'est pas sur le chemin. C'est pas sur le chemin. Não tá no caminho, cara. Pô, meu, Dijon. Oh, n'importe quoi. Não tá no caminho. C'est pas sur le chemin. C'est pas, ce n'est pas. Sur le chemin. Alors, et après elle dit, je rigole, je rigole. Quando você faz uma piada, quando você faz uma brincadeirinha assim, aí você pode falar, ah, je rigole, je rigole. Mas ele tava só querendo se sair, tá, gente? E ela diz, mas a Neila é esperta. Eu gostei muito dessa personagem. Ela fala, non, tu rigoles pas. Tu rigoles pas. Mais si, si, é. Tem dois sims em francês, gente. A gente sabe que tem o oui, que todo mundo conhece, e que Mr. Bean também conhece. Oui, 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 oui. Mas, quando você quer falar uma espécie de sim mais forte, quando alguém te faz uma pergunta na negativa, ou fala alguma coisa na negativa, você fala tipo, mas si, si, tu rigoles pas, mais si. Ou então, Cecília. Tu n'aimes pas ce film? Si, j'aime ce film. Ok? É diferente. Cecília, tu aimes ce film? Oui. Tu n'aimes pas ce film? Si. Que okay? É uma afirmação mais forte, d'accord? Si. Après, tu croyais vraiment que Dijon c'était là? Tu croyais. Alors, tu croyais, c'est le verbe croire. Donc, ele usou lá na primeira fala dele. Ele diz, je crois qu'on vient de dépasser Dijon là. Je crois. C'est une hypothèse, c'est une idée que j'ai.
Et après, elle dit tu croyais, c'est le même verbe, mais je crois, c'est au présent, et tu croyais, c'est à l'imparfait. D'accord? Tu croyais vraiment, réellement, que Dijon, c'était là? Aí lá e agora é aqui, né? Você acreditava mesmo? Tava mesmo achando que Dijon era ali, era aqui? Tropa! Tropa! Aí agora é uma negação bem forte. Tipo, de jeito nenhum! Claro que não! Imagina! Tropa! Si! Aí depois ele admite. Si! Porque ele acabou de falar uma negativa, tá bom? Então, tropa! Si! Bom, voilà! Suis nul en géo. Suis nul. C'est pour dire, cara, sua negação em alguma coisa. Suis nul en anglais. Suis nul en mathématiques. Suis nul en géographie. Suis nul en géo. T'es contente? Tu es contente? T'es contente? Satisfaita, ok? T'es contente? D'accord? Alors, comment ça va? Vous avez compris? Ce dialogue é um início de diálogo, ela puxando assunto com ele, ok? Eles estavam sentados um do lado do outro lá, e aí por onde começar? Eles estão viajando, ó. On est où là? Só que ele começou meio mal, né? Ele começou errando feio. Poxa, cara, nul en géo, comme ça, compliqué. Mas ele conseguiu conquistar a moça ainda depois. Suis nul en géo. Ça va ce dialogue? Esse, gente, é o primeiro diálogo, tá bem no comecinho lá do filme de Leila. Ele continua, claro. Então, se vocês quiserem ver o final, quiserem ver como é que eles falam mesmo, agora que vocês já estudaram esse trechinho, vocês vão ver que vai ficar bem mais fácil de entender. Ok? Então você vai ouvir. Ah, on est où là? Je sais pas trop. Je crois que je viens de passer Dijon là. Dijon? Mais n'importe quoi. C'est pas sur le chemin. Ah, oh, je rigole. Non, tu rigoles pas. Ok? Então vai ser rapidinho, mas é assim que as pessoas falam mesmo, gente, na vida real. Tem que se acostumar, tá? Com o débit certo, não tem pra onde correr. Não adianta também passar tempo demais estudando com podcasts artificiais, lentos, bem lentamente, bem articulados. Porque depois você chega lá e vai pensar, poxa, meu professor me enganou. Ok? Nada contra, é bom começar, tá? Com podcasts, eu produzo aí com os meus professores, a gente faz coisa assim que a gente fala um pouco mais devagar. Mas é importante vocês também já ir se acostumando com o ritmo mais usado, porque senão você fica se enganando. Você pensa, uau, tô entendendo tudo, você tá lá no podcast, é bem facinho. E aí depois quando chega lá, viajou, oh, c'est un peu plus dur, ok? Alors, habituez-vous, c'est important, d'accord? Alors, on y va voir un autre dialogue. Voici le dialogue disponible sur le point de vue, sur l'appareil de Margot. Margot. E aí, então, as meninas, nossa, esse daí eu tenho que falar uma coisa, ele é especialmente difícil, eu acho. São as três meninas conversam, as três falam, o que a que tá mais longe com o bandeau na cabeça é especialmente mais difícil de entender. Mas nada impossível, nada impossível. Então vamos lá. A ideia aqui também é ajudar vocês a entenderem uma parte dos diálogos para poderem também entender melhor o filme, porque só tem legenda em inglês. Então, aí a moça do meio pergunta, ele eu? Elas estão falando das pessoas, tá? Elas passam a maior parte do tempo meio que fofocando. Então, ele eu? Ah não, leu c'est un rave. C'est un rave. Gente, eu não tenho certeza que esse negócio se escreve desse jeito, tá? Eu comecei a procurar, mas não deu tempo de eu ir muito além nas minhas pesquisas. Então, se você souber como se escreve esse negócio aí, você me avisa. Essa, por sinal, é uma palavra que eu não conhecia. Não conhecia essa expressão. C'est un rave. E o melhor, eu não sou a única que não conhecia. A outra personagem também não conhecia. Então, não é muito chocante que eu não conhecesse, tá? Então, olha só. Ela fala assim: C'est quoi un rave? Então, quando você não entendeu alguma coisa, quando você quiser saber, você pode. Imagina, você não sabe o que é isso. Você olha pra mim: C'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est quoi un rave? C'est quoi way? C'est quoi eloquoi? C'est quoi, etc. Ok? C'est quoi? C'est quoi? É uma maneira informal, mas também bem direta e muito usada de perguntar. O que é isso, gente? C'est quoi? C'est quoi un rave? C'est quoi un rave? Quem que tá vendo aqui já tinha ouvido essa palavra? Eu, sinceramente, não conhecia. Je la connaissais pas.
Mas no próprio filme é explicado. Então, mas a moça antes tem que zoar, né? T'es sérieuse? Tu es sérieuse? T'es sérieuse? Tu sais pas ce que c'est un rêve? Bah non. Qu'est-ce que c'est un rêve? Bah non. Bah, esse bah é normalmente quando você fala uma coisa óbvia. Tipo, como tu t'appelles? Bah, Cecilia. Quelle est ta profession? Bah, professeur de français. Tu sais pas ce que c'est un rêve? Bah non. Qu'est-ce que c'est un rêve? Qu'est-ce que c'est? É a maneira um pouco mais elaborada de perguntar c'est quoi? D'accord? Ce sont des synonymes. C'est quoi? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est? C'est la même chose. Qu'est-ce que c'est ça? Eu ainda posso esquecer ça. Fica redundante, mas é usado. Ça sent bon, ça sent le chocolat. Alors, qu'est-ce que c'est un rêve? Un rêve, c'est toi. Ma petite Ravette. Ravette, vocês vão ver que é bem comum, gente, o feminino em francês, de alguns adjetivos, terminar com et, ok? Ma petite Ravette. Quelqu'un qui sait pas ce que c'est un rêve, c'est forcément une Ravette. C'est forcément, forcément, obligatoirement, d'accord? Sérieux, c'est quoi? Sérieux, c'est quoi? Elle insiste, elle veut savoir, elle veut s'intégrer. Vous voyez, elle veut s'intégrer, mais elle rame un peu. Allez, on y va. Bon, ok, hein, c'est simple. Un rave, c'est un mec comme lui là. Un mec comme lui là. Comment il s'appelle? Le major. Le major, je sais pas. E aí, a outra fala, JB. Voilà, JB, c'est un rave. E aí, do ponto de vista dela, ela explica assim: Le mec ne connaît personne. Le mec, c'est synonyme de gars, que c'est synonyme de jeune homme, que c'est synonyme de homme, d'accord? É tipo o cara, o cara. Le mec ne connaît personne. Isso daí é uma negativa. Sei o pas, Cecília! Pourquoi? Porque eu digo que o pa é essencial, o ne é facultativo, nesse caso aí o ne também é facultativo, mas tem algumas negativas especiais em que você vai substituir o pa por outras palavras negativas para dar um novo sentido. Aqui quer dizer o cara não conhece ninguém, ok? E poderia ser, ela poderia também ter dito le mec connaît personne. Le mec connaît personne. Le mec ne connaît personne, ok? Personne. Sim, gente, personne é pessoa e também ninguém. Vai depender da frase, ok? Normalmente, no sentido de pessoa mesmo, vai ter um artigo aí. Une personne, la personne, les personnes, quelques personnes, ok? Mais là, pas d'article. En plus, il y a le ne pour renforcer que c'est la négation. Donc, le mec ne connaît personne. E o personne não precisa ser só como objeto, ele também pode ser o sujeito. Então, personne le connaît. E aí, olha aí, o ne foi suprimido. Le ne a été supprimé. Voilà, il vaut mieux. Voilà. Pas de ne. Le ne facultatif, comme je viens de dire. Donc, elle dit personne ne le connaît. C'est une possibilité. Mais elle utilise personne le connaît. Et si le aí está substituindo o le mec, o JB, ok? Para evitar a repetição. Personne le connaît. Et personne n'a envie de le connaître. A gente já viu, gente, esse. A envie, j'ai envie, c'est synonyme de je veux, je désire, d'accord? J'exprime un désir, d'accord? C'est synonyme de je veux. Et personne n'a envie de le connaître. Pas sympa. Par contre, lui, il aimerait bien connaître tout le monde, ok? Tipo, o cara não conhece ninguém, ninguém conhece ele e ninguém tá a fim de conhecê-lo. Mas esse par contre aí é uma oposição. Mas ele gostaria de conhecer todo mundo. A gente falou também, já disse, esse lui, il. Gente, sempre que vocês virem coisas que vão sendo repetidas, ok? Pode ver, eu escolhi esses diálogos meio que aleatoriamente, tá bom? Não fui muito. Uau, eu anotei todos, escolhi o ponto preciso, porque eu queria muito falar do lui, il. Não fiz isso. Mas vocês vão vendo, se vocês aí que estão assistindo cada vez, cada um desses filmes aí, vocês vão ver as coisas que vão se repetindo. E aí vocês vão ver o que é mais importante. E vocês, mesmo sem querer, vão acabar entendendo, integrando e
em breve, usando, se começarem a praticar, tá? Porque é bem possível vocês passarem a entender tudo, se vocês ficarem aqui só recebendo, ah, ok, nossa, que massa, agora eu entendo esse diálogo todo, legal. Mas aí depois você tem que passar para prática, tá? E aí, inclusive, eu convido vocês para integrar o nosso grupo no WhatsApp. Depois eu vou botar o link aqui na descrição desse vídeo. É um grupo gratuito, aberto, super sampar, super bavar, ou se o povo fala, viu? Tem alguns professores que ajudam, e os colegas também, às vezes, vão se ajudando. Então é bem legal, é um lugar bem tranquilo, bem relax, sympathique, para quem quer praticar o francês. Então, esse lui, il, lembra que eu tinha falado já em outro vídeo para enfatizar. Par contre, lui, il aimerait bien. Daí tem os pronomes tônicos, lui e o pessoal, il, que se vem um depois do outro. Não tem esse tipo de coisa em português. E às vezes meio que é difícil de entender pra gente. Mas com o uso e com o tempo, vocês vão ouvindo cada vez mais. Moi, je m'appelle Cécilia. Toi, tu t'appelles Adriano. Pardon, lui, il s'appelle JB. E aí vocês vão se acostumando com esse tipo de ênfase que é usada com o uso de dois pronomes diferentes no francês. Ok, on y va, ça va, maintenant? Olha, gente, procura lá depois Margot para vocês terem gostinho de entender, apesar da velocidade na qual elas falam e depois se apavorem com o resto. Sem querer ser muito trágica. Ok, tranquilo, sem dúvida. Se alguém tiver alguma dúvida depois, gente, pode deixar aí nos comentários que depois eu vou procurar. Para quem quiser também me ajudar, pode procurar depois se Rav tá escrito certo, de onde vem. Ah, sim, quer esquecer a Rav? Essa daí foi a descrição da moça, né? O cara que ninguém gosta e tal. Mas no filme, em inglês, aparece em dois momentos diferentes essa palavra. Em um momento ela aparece, ela é traduzida para inglês como nerdopat. Vem de nerd, gente. Nerdopat. E em um outro momento, naquela última câmera que eu falei para vocês, que é o diálogo entre dois bem nerdões mesmo, tem um cara que chega e chama xingando ele, né? Bem como um xingamento mesmo de Rava. Ah, né? Você é de Rava. Ok? E aí a tradução é nerds. Só que é bem negativo isso daí. E aí o cara até. Só que eles também não entendem direito. Ele acabou de imaginar de Rava? Tipo, é como geeks? Então, eu não sou a única a não conhecer direito essa palavra, gente. Quem já ouviu essa palavra antes, por favor, dá aqui um alô, parce que je suis curieuse, je veux savoir qui connaît. Porque essas meninas não são muito mais jovens que eu, não são adolescentes. Então a gente tem praticamente a mesma idade. Então eu poderia usar essa palavra, não porque é muito pejorativo contra uma classe que eu adoro. Salut, mon amour! Alors, vamos lá então, agora para o nosso terceiro diálogo. É do ponto de vista da câmera do Louis. É uma câmera que tem também bastante diálogos, principalmente seguindo esse carinha aí, o Arrevat. Ele não se chama Revax, eu não lembro como é que o cara se chama, eu esqueci de anotar isso. Mas bom, ela chega, essa mocinha chega, ela tá paquerando ele. Ele tava sozinho na dele, ela chega. Ça va, Revax? Putain, vous êtes vraiment obligé de m'appeler comme ça? Esse vous dele aí, ele não tá chamando ela de vous, não é um vous de realmente de formalidade, tá? Todos eles se tutuam. Só que ele tá falando eu vu do plural. Às vezes a gente fala tanto, insiste tanto, gente, cuidado, formal. Quando você não conhece alguém, você tem que falar de vu, tem que chamar a pessoa de vu, que a gente acaba esquecendo de mencionar que vu também é plural, tá bom? Então não se esqueça, vu é plural informalmente. Então, putain, putain, interjeição, tá? Um pouco vulgar, mas muito, muito, muito usada mesmo. Vous êtes, aí é um verbo bastante usado. Olha só, eu não vou traduzir, mas vejam lá que vocês vão entender. Je suis brésilienne. Tu es français. Elle est canadienne. Nous sommes étudiants de français. Nous sommes cantons. Yeah. Vous êtes, d'accord? Vous êtes content, vous êtes animé, vous êtes vraiment obligé de m'appeler comme ça, appeler Arovax, Arovax, je m'appelle Cecilia,
Tu t'appelles comment? Ok? Vocês entendem isso daí? Essa reclamação dele, vous êtes vraiment obligé de m'appeler comme ça? Ah, isso daí é bem importante porque é uma maneira bem simples. Às vezes as pessoas procuram, mas não é intuitivo. Então, para falar desse jeito, assim, você usa comme ça. Esse ça, a gente já viu, é isso, né? Você não tem a palavra, você perdeu a palavra do vocabulário, você fala ça. Sa. Sa. Ok? Sa. Ça, c'est une chaussette. Alors, ça. Então, vous êtes vraiment obligé de m'appeler comme ça. Nous allons étudier le dialogue comme ça. Ça va être plus facile de comprendre après. D'accord? Après, continuons à dire, oh, ça va, détends-toi, détends-toi, ok? Relax, relax, détends-toi. T'as pas du feu? T'as pas du feu? T'as pas du feu? Voilà, c'est une... A gente já viu essa pergunta também, gente, naquele filme Une robe d'été. Du feu? E de novo, esqueci o meu isqueiro. Bom, de qualquer maneira, eu não ia conseguir acender ele. Eu odeio acender isqueiro. Na verdade, tenho medo de fogo. Feu. J'aime pas le feu. Alors, t'as pas du feu? Tipo, você não tem fogo, ela... Parece que é uma maneira clássica, tá, gente, de paquerar na França. É assim, t'as pas du feu? T'as du feu? T'as pas du feu? Ok? Ah, non, désolé, je fume pas. Quando começa assim, a coisa não vai avançar muito, não. Ah, non, désolé. Désolé, c'est une manière de s'excuser, de dire pardon. Ah, non, désolé. Pardon. Je fume pas. La négation, regardez là, je fume pas. Alors, ça te plaît, c'est oui? Ça te plaît? A gente já viu isso também. Alors, ça te plaît. Tu aimes? Ok? Tá te agradando? Isso te agrada ao pé da letra. Ça te plaît. Vocês conhecem com certeza da expressão s'il vous plaît. S'il te plaît. Ça te plaît? Ça te plaît? Ok? Fica um sonzinho bem engraçadinho, né? Ça te plaît. Mas pratiquem aí em casa. Tentem repetir aí comigo, pra eu não ficar aqui sozinha falando. Ça te plaît. Ça te plaît? Ça te plaît? Ça te plaît ce way? Oh ouais, c'est cool. C'est cool. Cool. Attention à la prononciation. Não é U, é cool. Cool. Ok? No final a língua encosta no céu da boca. Cool. Cool. C'est cool. Ah ouais, c'est cool. Vem do inglês mesmo, tá, gente? Mas os franceses usam na França mesmo. Não é só no Canadá, não. C'est cool. E aí depois ela pergunta: Pourquoi tu tiens la gueule alors? Pourquoi? C'est la question. Pourquoi? Tu tiens la gueule alors? Et si tenir la gueule, c'est une expression qui casait. Isso. Ficar de cara amarrada, ok? Tenir la gueule, é ficar. Às vezes também pode ser pra ficar meio down, meio cabisbaixo. É ficar de cara amarrada mesmo, de cara feia. Por que você tá fazendo essa cara feia? Pourquoi tu tiens la gueule alors? Lembra, a gente viu gueule na expressão ta gueule no filme Chasse Royale. Alors, ta gueule, tipo, cala a boca, fecha esse bico aí. Pourquoi tu tiens la gueule? A gueule, às vezes, é usada pra cara. Então, tenir la gueule é uma expressão fechada que quer dizer você pode usar quando a pessoa tá de cara feia. Então. Tu tiens la gueule. Je tiens la gueule. E ele vai se defender. Ele diz, mais je tiens pas la gueule. Je tiens pas la gueule. Mais si, tu tiens la gueule. É ótimo pra. Vendo esse trecho de diálogo, essa expressão aí fica na cabeça, viu? E conjugada no je, tu, ça va. Pourquoi tu tiens la gueule alors? Mais je tiens pas la gueule. Mais si, tu tiens la gueule. Mais pas du tout. Esse diálogo foi longe, hein? E puis, il dit, mais. Pas du tout. Pas du tout. Uma negação bem forte aí, ok? De jeito nenhum. Mais pas du tout. Mais pas du tout. Então eu posso colocar, usar ela sozinha, pas du tout. Ou então uma frase depois do verbo, né? Porque eu digo j'aime, c'est l'affirmation. J'aime pas, la négation. J'aime pas du tout, c'est une négation très forte. C'est synonyme de je déteste. Je n'aime pas du tout. D'accord? Alors, les amis. Espero que tenha sido útil aí para vocês. Tem bastante expressão que é considerada talvez intermediária, avançado, né? Como
tenir la gueule. Mas a gente viu também bastante expressão, como puxar assunto, como dizer sim, não, negação. Dá para praticar bastante coisa, para rever bastante coisa. O bom disso é que você vai estudando com diálogos, diálogos que são pelo menos uma tentativa de serem naturais, né? No caso de filmes. E você vai vendo, você não precisa ficar estudando listas de vocabulário. Você vê os filmes e as palavras mais usadas, elas vão vir cada vez mais. Então, elas vão se repetindo nos filmes. Então, se você vir um filme por semana, no final de um mês você vai ter visto quatro filmes e as expressões mais recorrentes da língua francesa vão ter aparecido nesses filmes, ok? Então, é uma ótima maneira de estudar francês. Mais uma vez aqui, eu vou dar uma de glória para ele dizer J'ai vraiment aimé ce film, sincèrement. E eu realmente recomendo esse filme para estudantes de francês. Tem para iniciantes, os iniciantes vão entender algumas coisinhas. Algumas vezes vai ser muito rápido, mas com certeza algumas palavrinhas que a gente já estudou em aula, vocês vão entender. Désolé, bonjour, ça va, tu t'appelles comment? São pessoas se conhecendo, então são situações assim bem básicas, né? Falando de si mesmas, falando de por que elas decidiram estudar aquilo. Tem muita zoeira também, tem muita gíria, e aí então talvez seja uma coisa mais adaptada para os intermediários, muita expressão legal também para avançados. Viram que teve uma expressão que eu aprendi, acabei de aprender uma palavra com esse filme aí, que é rava. Tem um rava, ok? E aí alguém já achou aqui, merci Nicolas, rava, navet, idiot. Ah, não gostei não, gente. É muito pejorativo. Tipo, tô chamando o cara de idiotas, mas por serem nerds, né? Então, fica aí a dica. Não chame ninguém de rava. Se alguém te chamar de rava, dá uma de superior. E é, você vai ser superior. E dá uma ignorada que nem os caras lá do último. Gente, os últimos lá, principalmente pros nerds aí de plantão. Eu sei que tem um monte. A maioria daqui é nerd. Chérie, voilà, tu peux voir le dernier dialogue, tu vas aimer. C'est drôle, c'est hyper drôle. Il raconte un peu n'importe quoi. Mais c'est très bien. Les amis, durou um pouquinho mais do que de costume. Ok? Eu me empolguei aqui. Espero que tenha sido útil para vocês. Se vocês gostaram desse filme, desse vídeo aqui, desses comentários, se vocês conseguiram aprender alguma coisa com esses diálogos, deem um alô aí, deixe o seu like. Se você tá gostando dessa série, tenta aí me animar. Se inscreve aí no canal. Manda aí um bom courage, Cecília, porque, gente, é uma live por dia durante 30 dias. Tem dia que bate preguiça. Parfois, j'ai la flemme. Alors, se vous voulez que je continue, il faut me motiver. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Alors, on y va. Je vous souhaite une bonne soirée et à demain. Salut! Eu.